Karen de Islanda! E no vídeo de hoje eu tô aqui com a minha mamãe! Oi turma, my name is Yoni! E o vídeo de hoje vai ser... Esqueci o que eu ia falar. Como é que é? Adivinha! A comida pelo toque! Eu falei, eu tô com minha frente, viu? Não sobe, sabe? Educação. Vai falar, vai. Ela mandou eu falar e ela tomou minha frente. Tudo bem que eu esqueci, né? Que era pra falar. Não. Adivinha comida pelo toque. Mas antes de começar o vídeo, já vai deixando o seu like e se inscrevendo aqui no canal se você quer mais vídeos assim. Então, bora! Turma, cada um vai ter 3 likes. Não, calma aí. Não se inscreveram ainda e não deram like. Vamos esperar. Ah, não. Se não fizer, vamos dar 3 segundos. Bora! 1, 2, 3, já sou! Deram like? Se inscrever? Então tá bom! Caraca, isso não combinou! Não combinou, saiu certinho! Saiu certinho! A gente tá falando alto, o João acordou. Vai ser assim, vai ter 3 rodadas. Como assim, mano? 3 rodadas, ó. Minha mãe vai fazer 3 vezes comigo, vai colocar a comida aqui. Vou fazer 3 o quê? 3 vezes. Então fala direito. Nem eu entendi o que você falou. Minha mãe vai colocar uma comida aqui. Aí, só pode comer. É, não pode ser objeto. E tem que comer. Deixa eu falar, mãe. Tem que comer? Sim. Se você errar. E se for pimenta? Tem que comer, mana? Eita. Se errar, tem. Então tá bom. Se errar, tem. Escutaram, né? Escutaram. Só se errar, tem que comer. Mas se for coisa boa e eu acertar, posso comer se eu quiser. Ah, é, né? Então vamos fazer assim. Se eu acertar, eu escolho se eu quero comer ou não. Agora, se eu errar, eu sou obrigada a comer. Isso, boa. Boa. Ai, deixa eu explicar pra você. Gente, aqui não foi nada ensaiado. É. Tem nem que colocar. Mas eu vou caprichar. Ó, vou dar um exemplo. Minha mãe vai colocar um bolo aqui. Aí, vou ter que colocar... Bolo? Um exemplo. Ah, tá. Entendi. Meu Deus. Aí, eu vou colocar a mão. Aí, eu não posso tirar a mão, cheirar. Não pode cheirar. É só pelo... Tá. É tato, não? Não sei. É tato, gente. É tato. É tato. Aí eu tenho que adivinhar. Eu só posso estar com a mão aqui. Aí eu vou adivinhar. Se eu acertar, eu posso escolher. Se vai comer ou não. É. Mas então, se eu errar, sou obrigada. Já entenderam, né? E já deixaram o like e já se inscreveram. Então, bora! Vídeo! Quem vai começar? Eu vou começar colocando pra você. Não. Vamos ver quem vai começar. É. Pedra, papel, tesoura. Não, pedra, papel, tesoura. Não, pedra, papel, tesoura. Ah! Eu quero tesoura, né? É. Então eu que começo. Tudo bem, eu ia pegar o que eu ia pegar, que tava tudo na minha mente. Eu que vou começar. Eu que vou. Luana, tem que vender os olhos. Tá, vou pegar uma vez. Calma aí, vai lá. Daqui a pouquinho a gente volta, ó. Vai nem perceber que a gente parou. Pronto, voltei! Vai ser uma máscara mesmo, né? Não, disse que ia ser rapidinho, vocês nem perceberam que a gente parou. Não tem como ela tirar a máscara, não achou? Demorou um século. Tá, e aí, uma hora depois, ela chegou com essa máscara que a gente vai fazer de venda. Mas tá bom. Então, deixa eu ver. Direitinho, tá? Eu vou bem na frente pra ela não ver, que ela vai ter que fazer assim, porque senão ela vai olhar aqui pelo lado. Vamos lá, então. Será que eu vou escolher? Que será? O que será? Luana, você não está me vendo, né? Não, pega a câmera e vai mostrando pra ele. Não, eu vou pegar lá. Gente, vou pegar uma coisa. Calma aí. Você não tá vendo não, né? Não, porque dá pra ver aqui só a luz da câmera. Luana, você não pode ver. Eu não tô olhando. Gente, vigia ela aí. Vigia ela. Luana, não pode. Tô deixando aqui meu ouvido. Olha, você tá olhando por baixo. Que olhando por baixo? Ó, até fechei o olho, ó. Olha só, gente. Já tenho aqui o que eu vou colocar. Luana, não pode. Eu tô com medo. Ô, turma, vai deixando o seu like, se inscreve no canal se você quer mais vídeos assim como esse. Já colocou? Pessoal, já sabe o que que é. Já colocou? Não. Calma. Ô, oh, não, olha. Olha pra frente. Oh. Tô com medo dela tá vendo. Tô não, tô com medo. O pessoal já sabe, né? Já viu o que que é. Luana não pode. Você tá ouvindo? Vou preparar agora, gente. Preparar? Como assim? Eu vou ter que só preparar. Você vai entender. Você vai entender depois que eu... O pessoal já sabe por que que eu vou ter que preparar, né, gente? Eu vou olhar. Já volto. Não pode, Luana. Não pode perder a graça. Não pode. Vai acertar não, Luana. Tá sacanagem, Luana. Tá, tá. Vigia ela aí, gente. Eu só não entendi, turma, pra a parte de preparar. Vigia ela, pessoal.
sai daí não, mas não passa o vídeo não. Espera aí que eu tô preparando aqui. Gente, vigia ela pra mim, vigia. Eu acho que ela tá vendo. Fica aí vigiando ela, gente. Agora não pode. Gente, olha, fica de olho nela, gente. Fica de olho. Eu tô com medo. Agora você para de graça. Você para de graça, Luana. Eu tô de costas, não posso vigiar ela. Vigia ela aí, pessoal. Ah, é? Você tá de costas? Não, a turma tá te vigiando. Turma, vigia. Vigia, turma, não deixa ela ver o que eu tô fazendo. Calma aí, pessoal. Já tô indo, porque tá difícil de colocar aqui o negócio, gente. Eu tô com medo. Prontinha, gente, ó, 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 ó. Será que ela vai acertar? Eu vou bem embaixo desse. A gente... Será que ela vai acertar? Eu tô muito longe daqui. Vai, pode enfiar a mão, Luana. Não, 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 você vai olhar. Não, não vou olhar. Vai ficar com a venda pra enfiar a mão? É, vai, senão vai acertar. Deixa eu tirar essa cadeira daqui, gente. Eu prefiro ficar em pé. Eu desconfiei que era Nutella por causa, ó, do cheiro. Você sentiu o cheiro? Não pode. Ué. Veio no ar. Eu não peguei pra cheirar. Ah, é verdade. Eu também tava sentindo o cheiro de Nutella. Agora, mas eu achei que você nem ia desconfiar. Tem problema não. Tem mais uma rodada. Vai lá, prepara o seu. Ela pegou pesado. Eu não abro essa máscara, não dá nem não. Dá, dá. Pronto, já coloquei. Não, não. Que horrível isso. Quantos dedos tem aqui? Não viu nada, não, Luana. Tá. Cadê? Luana, pelo amor de Deus, vai com calma, tá? Eu não quero errar coisa ruim, não, porque eu não quero comer, não, mano. Tu. Coloca pelo menos uma coisa gostosa. Eu não sei se ela gosta disso daqui. Vai estar escrito aqui, porque eu não posso falar muito alto. Eu não sei se eu coloco isso com medo dela gostar. Tem barulho, não tem barulho, acho que eu vou saber. Pelo pote eu vou saber. Você pegou na geladeira, eu sei tudo que tem na geladeira. Aqui. Cadê? Deixa eu sentir o pote. Pode ir, mãe. Pode? Já, mas já, eu desarrei já. Tanto e ela já foi. Já. Ai, meu Deus. Tá descolado. Desce? Os dois não, só uma. Então tá, vai dar. Ai, meu Deus, que nojo. Vai. É desse lado? Isso. Ai, meu Deus. Gente, é horrível a sensação. Vai! Posso tirar a máscara, não? Não, não. Coloca. Vai, mais pra baixo. Tô achando. Mais pra baixo, não vai mais pra baixo. Ai, meu Deus, vai. Ai, que gelado. Gente, eu vou... Ai, já sei. Já quando sei. Eu esse aqui que eu tô... Já sei o que é. Ah. Não pode sentir. Quando eu vou lá embaixo, dá pra sentir o cheiro. É muito forte. Eu já senti o cheiro mesmo. É o quê? Você se deu mal igual eu. O quê? Patê. É patê de atum. Cheiro de atum é atum. Não é sardinha, não? Sardinha não é atum. Ah, é? Sardinha é peixe. É atum de sardinha. Por isso que tem um cheiro forte. Ah, você quer comer? Acertei! Você quer comer? Acertei, então eu posso comer ou não comer, mas eu gosto. Se fosse eu, tu ia errar porque eu pensei que era sardinha. Ela ia passar mal porque ela não gosta. E ela ia ter que comer, porque ela ia errar e ia ter que comer. Ela não gosta disso aqui por causa do cheiro. É horrível. É patê de sardinha, mas você ia acertar meio termo, porque é sardinha, mas é em patê. Então você ia errar. Eu estou passando mal, tu mas só de sentir o cheiro. Delícia. Cadê a tampa? Cadê a tampa? Ah, tu não achei que ela não ia acertar. Agora eu vou pensar em alguma coisa que não tem cheiro, porque senão ela vai acertar pelo cheiro. Eu acertei pelo cheiro, ela acertou a Nutella pelo cheiro. Mas, minha vez agora. Se preparem.
se prepara. Tem que falar pra mim se preparar, né? Não, pra ele se preparar. É você, se prepara. Você que você vai errar, você vai ter que comer. Ela vai ter que comer, ela vai ter que comer. Senta aqui. Senta aí, que eu já vou preparar, gente. Que eu vou colocar? Dá pra senhor direito, hein? Pessoal, vigia ela, que eu vou pegar lá. Ela vai errar, eu tenho certeza. Não, e ela vai ter que comer. Que eu vou colocar uma coisa que ela não gosta. Você tá aí, bobacho? Não tô, não. Tampa o nariz. Tampa o nariz com pano, Ana. Com pano. Não consigo respirar. Não, você tá querendo ver. Não, pode tocar com o primeiro aí, vai. Não. Então não olha pra mim, olha pra câmera. Ó, você fez assim, aí eu não consigo ver. Não, parou. Ô turma, eu tô torcendo pra minha mãe não pegar muito pesado. Já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no meu canal se você tá gostando desse vídeo. Já cheguei, Luana. Já? Que barulho é esse? Viram? Viram? Vai ser isso. Que é isso? Isso mesmo, não olha, fica quieta aí. Sobe, gente. Eu não vou, eu vou colocar de meu tule. Calma aí, gente. Vocês vão entender. Calma aí. Luana, não olha. Não tô com medo. Sabe o barulho do saco? Você para de graça, dona Luana. Você para de graça, tá bom? Você tá olhando? Não tô, tô olhando pro baixo. Gente, tô com medo dela também. Não tô olhando, ó. Peraí, peraí. Vamos lá. Pesada, viu? Não, não, não vai. Eu falei que não vai levantar o peso. Ah, ok. Vai lá. Tá desse lado aqui. Desce? É. Então vou descer. Aqui. Chega pra frente. Um, dois, não, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Sabe ou não? Chega. Sabe ou não? Tá amassando a caixa toda. Sabe ou não? Pode tirar? Não. Ela vai errar. Ai, macia. Macia? Sim. Ela amassou o negócio todo. Panetone. Ela não gosta de panetone. Vai ter que comer. Vai pra fora, neguinha. Vem cá, neguinha, vem. A gente ela não suporta panetone. Vai ter que comer. Vai. Errou, vai ter que comer. Tem que comer. Vai comer, só açúcar. Não é pimenta. Não é pimenta, não. O pessoal tá olhando. O pessoal tá vendo. Gente, ela vai vomitar. Não vomita, tá todo mundo olhando. Morri. Morreu. Será que ela tem que comer tudo, gente? Deixa o like se você acha que ela tem que comer tudo. Deixa o like, vocês deixam o like, se ela tem que comer. Deixa o like aí. Vocês querem que ela come tudo? É gostoso ou é ruim? É horrível. É gostoso. Eu não vou ver que você amassou tudo aqui, lambrecou o troço todo com essa mão suja, deve estar suja. Próxima rodada. Senta aqui, agora tá. Luana, pega leve. Pega leve com a pica, Luana. Próxima rodada. Turma, agora minha mãe tá ó, ferrada. Ela tá brava. Coloca, coloca a merda. Coloca. Eu sei colocar, Luana. Vai lá, escolher. Tô te olhando, pessoal. Não. Vou começar com o pessoal aqui, né, gente? Tirar isso aqui que vocês me veem melhor. Gente, então é isso. Vai lá, Luana. Pega, coloca. Ai, que troço horrível. É da geladeira. Ela foi pra geladeira. Cadê a caixa? Foi pra geladeira. Ela pega só troço gelado. Ai, ai, né? Ai, ai. Ela tá dormindo, senão o João ia brincar com a gente aqui nesse vídeo. Mas ele tá dormindo. A gente nem mostrou o João, né, Luana? Eu vou mostrar o João. Quem quer ver o João? Tá, eu tô na sua frente agora. Ô, turma, eu vou colocar isso porque... Mas tá escrito aqui embaixo. Não posso falar, né, turma? Tá escrito por aqui, no canto. Eu acho que eu sei. Luana, você não tá sabendo escolher, não, viu? Eu vou acertar tudo. Eu vou acertar tudo. Se você acha que eu vou acertar, deixa um like. Se você... Ui, é muito pesado. Cadê? Não, eu já sei o que é. Pesado na geladeira. Já sei o que é. Ai, cara, já sei o que é. Gente, pode deixar o like pra mim. Você acha que eu vou acertar? Não. Deixa o like. Eu vou acertar. Calma, tô na sua frente. Tá bom. Eu tô com um negócio aqui. Ai, deixa eu estar embaixo, turma. Ela vem falando baixo, vocês não estão escutando nada. Mas o pessoal já sabe o que é. Vai. E sabe que eu vou acertar. Eu tenho certeza que eu vou acertar. Vai. Tô esperando eles dar o like. Tá. Só vou depois que eles derem o like. Dá um like, gente! Vai, vamos mudar de um A3.
3. Não, não vou contar, não. Eles já deram. Já. Do lado que você quiser, vai. Gente, qualquer lado? É. Eu vou acertar, gente, sem colocar a mão. Mas não, tem que colocar a mão. Eu já sei o que é. Não, tem que colocar a mão. Eu acho que eu sei o que é. Se eu colocar a mão, vou acertar. Ai, meu Deus, você tirou? Não, tá aí. Gente, não é o que eu pensei? Gente! Ai! Luana! O quê? Ai! Vai, é isso? Vai em coisa viva? Não. Eu coloquei uma coisa viva. Como assim, gente? Eu posso ter um negócio doido, não? Não, não. Vai, adivinha que bicho é esse? Bicho? É! Luana, é comida, Luana! Deixa eu falar com o pessoal aqui, não coloca não. Vai, Luana. Ué, bicho tá me acompanhando 5 metros, pessoal. Come cobra. Luana, mas... Ai, gente. Caraca, gente, eu achei que era... Sabe o que eu achei que era? Melancia. Melancia. Eu não acredito pegar nem jurava que era melancia, porque ela falou que, tipo, que era dos dois lados, que podia pôr a mão qualquer lado também, é uma coisa grande. E eu vi pelo barulho, parecia melancia, tem melancia mas na geladeira. Mas melancia no prato, mãe. Eu coloquei no prato, tá machucando. Eu coloquei no prato pro bicho não fugir. Que bicho? Não tem bicho na geladeira, para de graça. Eu posso te trocar, na geladeira, pegar na gaveta. Nossa, ai, gente, o que é isso? Ai, Luana, pai, você que tá balançando, Luana? Não, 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 não tem que funcionar. Não, não vou brincar mais. Ai, filha, vai. Não, Luana, para. Vai, ué. Luana. Não, não, pai, você tá balançando, não. Luana, vamos brincar mais. Vamos. Ah! Luana! Gente, a Luana tá balançando o negócio. Para, Luana, eu não vou acertar nunca. Luana, tô ficando com medo disso, gente. Tá falando mal. Cobra, de cabeça. Para. Ah. É comida. Não, Luana, tira a mão daí. Vai acordar o João. Vai, tirei a mão. Ai, não, eu nem tô, na verdade. Cadê sua mão? Daqui sua mão. Aonde eu tô falando? Vai, Luana, você tá com a mão aí dentro. Não. Ai, é que tem isso. Ai. Ai, Luana, vai cair alguma coisa aí. É o vai. Que tá se balançando. Você vai machucar. Tira a mão. Tira a mão. Calma. Quer pegar o bicho aqui? Gente. Tu vai amassar na caixa. Eu não tô amassando nada. Gente, o que é isso? Um! Não, deixa eu pegar, você tá deixando pra pegar? Dois! Não, não vale! Tira a mão! 4, 5, 6, 7, 8, não, para, pega aí, você é muito rápido! Que é isso? Neném, eu não posso pegar? Não, você montou muito rápido, você fica balançando um troço! Vai, o que é? Neném. Sei lá, o que é isso? Tá esquisito! Adivinha, ué! Eu sei que me come a mão! Turma, mas eu peguei nele. Por quê? Entendeu? Ela... É alguma coisa que eu gosto? Não sei, vai. Adivinha, é um bicho. Não é bicho. É um bicho. Não é, tem que ser comida, Luana. Você pegou na geladeira. Não eu posso ter da geladeira fechada, pegando pra ver. Meu cedo não é assim. Vai, ué. Agora eu sei. Fala aí, o que que é? Tcharam! Não vale, não vale, não valeu, não vale. Não, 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 não vale. Por quê? Não vale isso, Luana. Como é que... Cadê a cabeça do abacaxi? Como é que eu ia adivinhar? Cadê o negócio? Tava sem, né? Gente, valeu isso, gente. Valeu. Não valeu. Gente, não valeu. Tava sem. Eu peguei na geladeira assim. Não vale. Cadê? Tem a cabeça do abacaxi? Como é que eu vou falar abacaxi se o negócio não tem cabeça? Ele adivinha isso. Não. Não, e você ficou ainda balançando pra dificultar o negócio. É isso. Vocês acham que foi justo isso, pô, gente? Tem que comer. Vai, dá uma mordida. Como é que eu vou comer isso? Não, não, não. Não tem na cortada, não? Não, eu adoro abacaxi, me dá na faca, vou comer, dá pra mim. Mas não valeu. Eu tô perdendo então agora? Não, empatado, né? Pega a faca lá. Empatado? Não, esse erro. Não. Tem a faca ali, ó, em cima. Mas agora eu tô com dúvida. A gente ganha ponto quando eu acertei. Erra. Não, a gente ganha ponto quando a gente erra ou quando a gente acerta? Quando acerta, né, Luana? Então, eu... Você acertou uma e errou uma, eu acertei uma e errei uma, errei porque você vacalhou. Não, você acertou uma, gente. Tá podre. Ah, tá podre. Tô livre, não vou precisar comer, mas não, eu gosto. Tem que comer. Muito bom. Tem um. Gente, tem um vídeo, né? Puxa, aqui, esse solta mais de cabeça, né? Não solta, não, tem que cortar. Mas eu vou comer abacaxi podre, vocês viram? Olha isso, gente. Eu sabia que tava podre, tava na geladeira. Tá podre. Tava na geladeira, não posso dizer nada. Eu vou comer abacaxi com bicho, Luana. Tá com bicho? Sei lá, se tá podre, tem bicho. Então vamos lá, gente. Vamos lá. Ui. Tá podre. Tá doido. Gente, tá muito, muito delícia. Não, só uma vez, só.
Eu quero mais. Ai, me dei mal. Não, eu me dei bem que ela errou, então tô ganhando. Nunca? Não, obrigada. Muito bom. Tá podre, né? Vai ter que jogar fora. Oh, aqui não se come, não se come. Minha vez agora. Minha vez. Eu tenho se medo. Prepara, tá? Isso tá picando a minha mão. Depois a gente vai lançando o próximo. Não para, isso não vai, não valeu. Última rodada. Você vai desempatar agora. Se, calma aí, fecha a geladeira. Se eu errar, a tabela vai ganhar mais um ponto. Vai ficar com dois. E se eu acertar, ela vai continuar com um. E eu vou ganhar um. Eu me confundi toda. Escolhi duas coisas que ela não gosta. Porque se ela errar, ela vai ter que comer. Imagina, gente. Não acredita. Eu escolhi duas coisas muito boas, mas vocês vão me ajudar. Vem cá, olha só. Boa pra você ou pra mim? Boa pra você que você não gosta. Se errar, vai ter que comer. Gente, uma coisa é isso. Olha. Vou escrever o nome aqui embaixo. Que não isso? Olha! E a outra coisa. Deixa eu olhar pra ajudar. E a outra coisa é isso. Que? Vou escrever embaixo o que é, tá, gente? Vocês não conseguiram ver. Tá. A Luana mesma vai escolher qual que ela vai pegar. Isso. Esquerda? Não, deixa eu virar pra. Pronto, virar pro pessoal. Qual que é a minha esquerda? Esquerda é. Essa daqui, mano. Essa daqui, ó. Essa esquerda, eu sei. Eu tô brincando. Não. Vamos lá, então, gente. Não sei nem se tá me pegando essa câmera. Será que tá? Quer comer? Eu acho que eu tô muito alta lá. Eu vou baixar um pouquinho, porque eu acho que não tá me pegando. Gente. Luana que vai escolher. Esquerda ou direita, Luana? Direita. Direita? Aham. Acho que ela se deu bem, né, gente? Se aqui seria pior, não seria? Eu gosto de desafio. Ó, conta aí, olha o que você se livrou. Olha o que você se livrou. Ovo. Eu ia quebrar ele no prato e pôr ali. Você ia tacar a mão no ovo e ia ter que comer, porque você ia errar. Não, ia acertar. Não ia, não. Ia. Não ia, não. Que você escolhi? Ia falar gosto, você ia falar slime, você ia falar tudo menos ovo. O que eu escolhi? Não, agora fecha o olho. Vamos lá, gente. Mas a outra coisa também, ela não gosta, não, mas é melhor, né? Outra coisa é melhor. Vou até lavar. O que você vai lavar? Nem a banana, não, né? Não, é banana, não. Se fosse banana, tava bom. Não, eu não gosto. Ela anda de costa pra ela não ver. Pode enfiar a mão. Ela vai errar, gente. Ela vai errar. Aí, qual lado? Tinha aqui, nesse fraquinho mesmo. Não, do outro lado. Aí. Só vai errar. Eu acho que já sei o que é. Ah, não é possível, gente. Deixa eu ver se tá te pegando. Eu acho que já sei. Eu acho que sei. Não é possível que eu fiz isso tudo e ela vai acertar. Não é possível. Eu acho que sei. Não tem como acertar. Eu quero mais acertar. Eu tenho quantas chances? Uma chance só, uma só. É tomate? Laranja. Acertou. Ah! Eu não acredito que ela acertou! Gente! Agora eu vou perder a brincadeira, né? Falta eu agora. Fala, mano. Mas sabe o que eu acertei? Ah. Porque eu vi que aqui era limão no tomate e aqui era mole. E parece laranja. Laranja é mais dura e a casca nem limão de ondinho, buraquinhos. E nem tem laranja aqui em casa. Não, você sabe que não tem? Sei. Sei lá. Deixa eu ver, Valência. Se eu perder agora, se eu errar, eu perdi. Aí, eu... Você tá com dois pontos e eu tô com um ponto. Gente do céu, já que eu tô pensando aqui, eu errei chocolate. Porque quando eu falei uma chance pra falar, eu falei duas. Eu falei cocô primeiro. Então eu que tô ganhando. Eu que tô ganhando, viu? Como o jogo virou? Eu tô ganhando. É verdade, ela mesmo se entregou, viram? Da onde que eu ia colocar cocô, gente? Que ideia? Então, eu tô ganhando. Vamos lá, então. Então, se eu acertar agora, eu vou ganhar a brincadeira. Você tá bom, mãe. Você acertou só o atum e eu só o tomate. É, mas fala, eu tenho mais uma vez. Você vai fazer agora. Se eu acertar, vai ficar empatado. Mas eu não vou acertar. Fecha o olho. É isso mesmo, gente? Se eu acertar, vai ficar empatado, é isso? Não, se você acertar, você vai ficar com dois. Que você acertou o atum, se você acertar isso. Você deixou o atum? É. A primeira coisa que você colocou foi o atum. A segunda foi o abacaxi que você viu. Não, eu tô com fome. Caiu. Caiu, gente.
você tá com quanto? Peraí, que eu já acertei. Então vamos lá, decisão agora. Se eu acertar, eu ganho, e se eu perder, você fica empatado. Não, fica empatado. Se você perder, fica empatado. A gente tem que fazer mais uma rodada pra mim. Então vai lá. Pra mim e pra você, no caso. Vai lá que eu vou acertar e eu vou ganhar. Eu vou acertar e vou ganhar. Vai, Luana, vai, Luana. Mas tem um problema. O quê? Esse tem que ser muito forte, nem tapar o nariz. Tá bom. Eu não tô com medo, eu acho que vou pegar muito pesado com a minha mãe, olha. Mas eu vou acertar, não tem problema não, eu vou acertar. Chega, mãe, ó. Vai, Luana. Verdade. Eu vou acertar, da logo, eu já até sei o que é. Eu tô tampando aqui pra não sentir cheiro. Que barulho é esse? O lado que você quiser, mãe. Qualquer lado? Qualquer lado. Lá no colo. Ai! Solta o seu nariz. Por que você tá tampando o nariz? É um líquido. Também. Você mostrou pro pessoal o que é? Aham. Uh-huh. Gente! Errou. Vai ter que beber. O que é isso? Nunca que eu ia acertar. Não é possível que você fez isso comigo, Luana. Sacanagem não valia. Sacanagem, você lixo é sacanagem. Gente, que cheiro horrível. Pois não, você tá. Olha, eu pensei água e vinho. Foi água e vinho. Falei, mas ela não ia colocar vinho. Mas eu já sabe que era pra ter falado vinho, porque ela colocou pra tampar o nariz, falei, vinho, eu ia sentir o cheiro. Água não tem cheiro. Como eu sou burra? Cheiro, que eu ia ter um pão no nariz. Gente! Bebe. Não, tem que beber mesmo. Só um gole bem pequenininho. Eu não gostei. Você sabe o que é isso? É vinagre. Mas é vinagre de maçã. Muda alguma coisa? Muda. Não. Negócio... Muda nada, muda o mesmo jeito. Só um golinho. Vai ser bem pouquinho. Gente, eu vou passar mal. Gente. Não vou ter muito mal. Se eu passar mal, o que você vai fazer, Lano? Só tá nós juntos, o João dormindo. Seu pai já tá em casa. O que você vai fazer comigo? Qual é o número do hospital? Número do hospital ou da ambulância? Da ambulância. Gente, pelo amor de Deus. Você pega carro de lixo, sabe dirigir? Tá me levando. Me arrasta no carro. Meu Deus. Imagina você dirigindo com a minha polícia. Para! Criança no volante. Minha mãe tá aqui desmaiada. Acho que não leva nem multa, né? A polícia acho que vai entender, não vai, gente? Acho que nós queremos aprender. Não, mas você tá socorrendo sua mãe, tá salvando sua mãe. Você põe as almofadas pra você conseguir enxergar a luz. Imagina, gente. Não, mano, sério, não vou tomar isso não, gente. Pelo amor de Deus. Meu Deus, mano. Nossa, gente, isso não é possível. Eu falei que não ia deixar ela ganhar. Eu me vinguei. Vai ficar empatado, desisti. Eu não vou brincar mais, não. Ficou empatado. Eu não vou fazer isso aqui, não. Não, vai. Não, tá, eu vou beber, mas ficou empatado. Eu não quero mais, não. Não, você tá fazendo sacanagem. Não. Eu não fiz nenhuma sacanagem. Não fiz nenhuma. Gente, ela fez muita sacanagem comigo. Olha, vocês vão dar um like só porque eu pra mim, tá? Porque se fosse pra ela, não dava, não. Ela fez muita maldade com a mãe dela, não fez? Eu falei, mãe, vai ser maldade. Você falou, tá bom. Senão você faz com a mãe. Não. Vai ficar de castigo. Sai pra lá. Sai pra lá. Gente, eu tenho que beber isso, pelo amor de Deus, eu não consigo. Eu vou beber, porque eu vou beber. Vocês vão dar um like, não vão? Não, eu sei. Você não quer beber, né? Né? Não, tem que beber. Não, mas você não quer, né? Não quero. Mas eu, né? Bebê. Eu vou ser boazinha, talvez fique pior, mas pode molhar no pão. Molha no pão. Gente, eu já queria falar, não precisa beber. Ela manda eu molhar no pão. Não, vai ficar pior, tá maluca? Não. É só um pouquinho. É só um pouquinho. Tá bom, deixa eu acabar logo com isso. Eu ia falar pra gente. Vamos beber. Tá, tchau, gente. Até o próximo vídeo. Não, mãe, tem que beber pra eles ver. Tá bom, gente. Vou beber só por vocês, tá? Por vocês, tá? Não é pra Luana, não. Só por causa de vocês que estão aqui no vídeo até agora, estão assistindo até agora, não saíram do vídeo. Então eu vou beber por vocês, tá bom? Vocês vão ver o bebê. Não vou beber, gente. Pelo amor de Deus, eu vou beber. Calma aí, vou beber. Ai, meu Deus. Tem que tomar uma chance que é melhor. Ai, gente, vou beber. Não sai não, gente. Vou beber. Será que você vai beber, mãe? Mas não é pra beber, não? Não, é pior. Deixa eu comprar aqui. Toma aqui.
Meu Deus do céu, gente. A Luana fez muita sacanagem comigo. Eu não merecia isso. Bebê vinagre. Então, turma, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo no coração de todos vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tô até desanimada. Bebê vinagre. Tchau, tchau. Nossa, mãe tá fedendo. Eu ainda falo que eu tô fedendo. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Coloca isso. Coloca isso que vai ser melhor pra você. Pra quê? Pra não funcionar. Que ser ruim.